Estamos aqui, né, Lara? Olha aqui, dá tchau. Nós estamos aqui sentadinho aqui na praia, né? Estamos aqui na canga aqui, sentadinho aqui, olhando o mar. O céu está lindo, lindo, tomando solzinho. O sol está aqui, ó. Lá. Deitou um pouquinho? É? Então tá bom. Cansadinha, né? É. Delícia. Tomando uma aguinha pra poder hidratar também, né? Um biscoitinho. Não acredito. Eu achei que meu notebook estava com defeito, estava estragado. Essa fonte aqui estava solta. Nossa, eu já estava procurando ver onde eu podia comprar a bateria esse. Nossa, mas graças a Deus está funcionando, ó. Nossa, que maravilha. Eu tenho essa bateria aqui, né? Então eu não uso essa. Aí agora eu uso essa. Olha que maravilha. Gente, não acredito. Tava desconectado ali. Funcionando, gente. Olha. Entrar. Olha aqui. Eu não estou acreditando. Ainda bem que tá funcionando. Eu fiquei. Hoje é quarta. Fiquei 2 dias. Nossa, eu fiquei agoniado, não acredito. Ainda bem que tá funcionando. Mas é bom ficar atento também, né? Olhar tudinho direitinho. Desconectado. Mas graças a Deus tá tudo certo. Agora eu vou poder editar meus vídeos. Ai, que bom. Ai, que bom. Nossa, o problema é que soltou ali o cabo. Tem onde colocar, né? Deixa aqui bem assim. Aqui. Muito. Tchau.
Acho bonitinho. Toalhinha aqui. O chão. Aqui também.